Muito bom dia para você que acompanha a rede social da Rádio Atitude FM. Estamos no açude João Lira Magalhães, conhecido também por Ipuzinho. O açude que há 2 meses está sangrando após ter alcançado a sua carga, a sua recarga hídrica total. No último dia 7 de abril, o açude começou a sangrar. De lá para cá, continua esse fenômeno acontecendo aqui no açude João Lira Magalhães, o açude Ipuzinho. Para outros populares também tem vários outros nomes, conforme a tradição de cada um. E nessa manhã de terça-feira, há 2 meses que o açude sangra, estamos aqui para atualizar você de como se encontra o principal reservatório do município de Itapajé. Continua sangrando em resultado da quadra invernosa muito satisfatória e proveitosa que o município de Itapajé vive. Água em abundância no açude João Lira Magalhães, o açude Ipuzinho, aqui no nosso município de Itapajé. Reservatório esse construído pelo governo do estado do Ceará em 2013 e pertence à Companhia de Gestão de Recursos Hídricos do Ceará, COGE, em convênio com o Serviço Autônomo de Água e Esgoto, SAAI, do nosso município. A você, internauta, tenha uma ótima terça-feira, sempre sob a proteção de Deus, e que todas as famílias estejam em paz e sob a bênção do Criador. A todos uma ótima terça-feira e logo mais no Jornal Integração você vai conferir o que é notícia em Itapajé, na nossa região e também em todo o Brasil. Até lá, se Deus quiser.